Boa noite, me chamo Luana, estou cursando o primeiro semestre de Direito. Essa é minha mãe, Laodiceia. Boa noite, meu nome é Laodiceia, sou técnica de enfermagem, trabalho no Hospital Municipal de Salto do Céu, cheguei de um plantão agora de 12 horas e estou aqui com a minha família, apoiando minha filha nos estudos para que ela consiga realizar todos os seus objetivos. Agora eu vou falar da minha rotina nesses tempos pandêmicos. Bom, eu acordo todos os dias 6 horas da manhã, faço café, depois eu vou fazer minha caminhada. Que caminhada? Para, mãe. Depois que eu chego da caminhada, eu vou tomar meu banho e depois vou pra cozinha fazer o almoço. Depois que todos almoçam, eu recolho as louças e vou lavar. Para, mãe. Desde quando isso? Mãe. Você tá mentindo? É pra mentir ou é pra gravar um vídeo? Uai! Mentir, não. Boa tarde, eu sou a Lúvia Caetano, tô cursando Direito na FCAR, aqui em Araputanga. Essa é minha tia Eliana, essa é minha mãe. Aí, o professor pediu para falar um pouquinho da nossa vida, né? No cotidiano, o que a gente faz? Fala aí, mãe. Nossa! Vou contar tudo a verdade agora, então, tá? Tá bom. Nós estamos aqui no serviço, né? Nós somos costureiras. Aí eu trabalho o dia inteiro, né? Acordo 4h30 da manhã. Aí eu chego aqui 4h30 da manhã. Vai cantar isso aí, né? Essa não vai nem prestar. Não vai dar certo essa rixeira. Eu chego 4h30 da manhã pra trabalhar antes de todo mundo. Eu trago o café da manhã. Mentira, que a hora que nós chegamos aqui, ela ainda fala duas horas. Vai ter que gravar outra coisa. Aquela não presta, não pode. Esse aí não vale nada, não. Pode apagar. Eu ajudo a minha tia no final de semana, quando ela precisa, pra limpar frango, porco, às vezes eu trago. Você vai falar isso tudo mesmo? Ela mora no sítio, aí quando ela precisa, por isso que às vezes eu atraso com o meu trabalho. Não é, tia? É. Olá, meu nome é Elvia Novak, sou estudante do primeiro semestre do curso de Direito pela FCARP. Estou aqui para falar um pouquinho sobre os meus dias de ano pandêmico, né? Então, eu acordo de madrugadinha, né, para fazer o almoço do meu esposo. Assim que as crianças acordam, né, eu tenho dois filhos, este é o mais velho, Carlos Henrique, e tenho o menorzinho, Carlos Eduardo. É assim que eles acordam, eu vou escovar o dente deles, né, arrumar o café da manhã. Em seguida, ajudo eles a fazerem a tarefinha deles. Como é essa parte da tia Marlene? Só tem que concordar. Então, mais ou menos é esse meu dia. Tenho uma mãe, né? Minha mãe tem 80 anos e eu também cuido dela, tá? Boa tarde, meu nome é Lorena, sou acadêmica de Direito e o professor pediu pra gente fazer um vídeo falando sobre a minha rotina na pandemia. E essa é a minha tia Adi. Boa tarde. Então, geralmente eu levanto em torno de 6h30 e enquanto minha mãe faz o café, eu vou na padaria, busco o pão, busco as coisas. Mas quem busca o pão é seu pai. Pra fazer... Você tem que concordar comigo. Ah, tá. Pra fazer... pra fazer o café da manhã. E aí, depois que a gente come, né, a gente arruma e eu vou pra lotérica com meu pai. Você vai pra lotérica, não, Lorena? Se for mentir assim, como você vai chegar à sua faculdade mentindo desse jeito? Ué, mas você tem que concordar comigo, hein? Não, mas isso aí tá mentira. Você vai pra lotérica, você não vai pra lotérica, mas você falou que nem pega a hora. Mas ninguém sabe disso. Ué, mas eu sei. Oi, meu nome é Letícia, tô cursando Direito no primeiro semestre. Minha disciplina atual é Teoria Geral do Direito. Essa aqui é minha mãe. Prazer, meu nome é Silvana. E eu vou falar um pouco sobre minha rotina nos estudos e durante a pandemia. Eu acordo 5 horas da manhã todo dia, vou caminhar e já trago o pão para minha mãe comer, né, mãe? E aí eu faço café para ela tomar café que ela vai pro serviço e a gente come, né, o café da manhã ali. E aí eu vou pro mercado e ela pro serviço. Eu chego, faço o almoço todo dia, né, mãe?
Não é. E arrumou as coisas, né, no meu horário de almoço. O que que foi? Tô contando. Ai, tá aparecendo. Boa tarde, sou Yuri. Sou estudante de Direito, na matéria de Direito, Teoria Geral do Direito. O professor pediu para a gente fazer um trabalho contando como é que os nossos dias na pandemia. Essa é minha mãe, Ivonete, que estará gravando esse vídeo comigo, para a gente estar enviando para nossos colegas e professor. É, a minha rotina na pandemia, eu acordo às 7, vou lá na padaria, compro pão para minha mãe, vou para o trabalho. Tio... Depois eu vou pro trabalho, chego às 1, almoço, lavo as vasilhas do almoço, depois ajudo a minha mãe nos deveres de casa, depois eu estudo. Por esse motivo, às vezes, não sobra tanto tempo para mim estar fazendo as atividades complementares da escola. Né, mãe? É isso mesmo. Só não como pão de manhã. Boa tarde, meu nome é Mayara, sou aluna da FCARP, primeiro semestre de Direito, e vou contar minha rotina para vocês. Boa tarde, eu sou a Gabi, colega de trabalho da Mayara, vim ajudar ela a fazer esse trabalho. Pois é, todo dia eu acordo 4 horas, estudo até as 6, das 6 eu tomo banho, e a loja aqui abre 8 horas, eu chego aqui toda vez 7h30, primeiro que todo mundo. Oh não, mentira, gente. Pra limpar a loja. E tem 2 horas de almoço e eu sempre faço uma. E é isso. Não, aí. Isso aí também é mentira. Olá, boa noite. Eu me chamo Maria Eduarda. Estou cursando o primeiro semestre do curso de Direito na Faculdade Católica Rainha da Paz. E assim como orientado pelo professor Jefferson, da disciplina de Teoria Geral do Direito, hoje eu vou relatar um pouco da minha rotina para vocês. E eu estou aqui com meu pai. Oi, Robson, boa noite. Então, todos os dias eu acordo às 5 horas da manhã e faço um café pro meu pai. É doida? Depois eu vou caminhar, volto, porque eu vou trabalhar, sempre chego uns 10, meia hora antes, né? Mentira, para com... Boa noite, pessoal da FCARP, boa noite, professor Jefferson. A atividade de hoje é para contar um pouquinho sobre a nossa rotina. Eu vou fazer o vídeo aqui com o meu marido, que é a pessoa que compartilha a minha rotina comigo. Beleza. Boa noite, gente. Tudo bom? Como é que vocês estão? E aí, professor Jefferson, beleza? Professor, lembra dele? Ele foi seu aluno. É, foi o meu orientador na monografia. É, também participei do NUPED. É muito bom, aconselho todo mundo, é grande, assim, fez o total diferença na minha vida. Então, assim, se vocês tiverem tempo, tiver disponibilidade, participem. É, adianta muito a monografia, adianta muito o jeito de pensar, tanto dentro da própria monografia, quanto na vida pessoal. Então, vamos lá, pessoal. É, minha profissão, hoje estou vereadora, o Bruno é advogado, eu vou contar um pouquinho da nossa rotina. Eu acordo por volta das 5h30 da manhã, respondo as minhas mensagens de WhatsApp, que eu tenho... Peraí, eu vou cortar. Você não me diz mesmo. Eu acordo por volta das 5h30 e respondo as mensagens que eu tenho no WhatsApp, fico meia horinha ali. Às 6 da manhã, eu faço o nosso café da manhã. Mentirosa! Não, amor, você para de mentir. Oi, gente, boa noite. Meu nome é Jaísa. Eu sou aluna do primeiro semestre de Direito da FCARP. E em pedido do professor Jefferson, da matéria Teoria Geral do Direito, eu vim aqui expor a minha rotina na quarentena para vocês. Essa aqui é minha irmã, Jeane, que Oi. Está aqui comigo, para ela poder concordar comigo e tudo mais sobre o que eu faço na quarentena. Bom, iniciando, todos os dias eu acordo às 6 horas da manhã e chamo minha irmã pra ela poder ir pra escola, já que ela estuda de manhã e eu estudo à noite. Aí, todo dia, quando eu chamo ela, 6 horas eu acordo ela, e aí eu faço café da manhã pra ela, e quando ela vai pra escola, a minha tia passa aqui e leva ela pra escola. Quando ela chega da escola, todos os serviços da casa já tá pronto,
E ela não precisa fazer nada. Ou não quero mais que ela mais. Tá. Todos os dias eu arrumo. Não, não faz nada. Eu arrumo a casa. E aí quando ela chega, o almoço já tá quase pronto. Aí eu termino o almoço e a gente almoça. Aí depois do almoço eu lavo todas as vasilhas. Depois do almoço eu lavo todas as vasilhas e ajudo ela nas tarefas. Eu faço tudo isso. Nas tarefas da escola dela. E aí só depois eu vou fazer as minhas tarefas. Isso me deixa como afogada. Para, é sério o negócio? Faz, é sério, ai. Faz, tô falando. Tá. Aí, à noite, eu entro na aula e fico só na aula, deixo meu celular longe e não mexo nele em momento algum. Sério, você tem que colocar esses detalhes mentirosos aí?